o Dia Internacional da Igualdade Feminina uma boa data para lembrarmos das nossas conquistas e também do tanto que ainda falta para conquistarmos a tão almejada igualdade, tanto na esfera privada quanto na esfera pública. Do ponto de vista das conquistas, uma das mais relevantes, além do direito de voto, é o direito à educação, ao conhecimento e à ciência. E nesse aspecto, nós não podemos negar que a trajetória das mulheres brasileiras nos últimos séculos é digna de comemoração. Saímos de uma situação no período colonial, quando as mulheres não tinham acesso à educação formal, as negras, absolutamente, e tampouco as brancas, de nenhuma classe social, passando pelo século XIX, quando poucas mulheres tinham acesso à escola, sendo que ao longo do século XX esse quadro se modifica, até que no século XXI as mulheres são maioria em todos os níveis de escolaridade, com uma presença expressiva na docência, não apenas na docência da educação infantil, mas conquistando cada vez mais espaço em todos os níveis, inclusive no ensino superior, assim como na pesquisa. Um marco a ser lembrado é 2004, quando as mulheres brasileiras deixaram de ser minoria entre os doutores titulados no Brasil. Essa conquista foi decorrente de muita luta, envolveu mulheres negras e brancas, e é incrível notar como nós ainda não conhecemos essa história. Assim como nós desconhecemos as lideranças femininas envolvidas na batalha pela igualdade na educação. Então, vamos aproveitar o Dia Internacional da Igualdade Feminina para cultivar a memória dessas mulheres. Vamos lembrar de Nísia Floresta, que nasceu em Papari, no Rio Grande do Norte, em 1810, abolicionista, crítica contundente da violência colonial contra indígenas e escravizados negros, uma das primeiras mulheres que conhecemos a dedicar-se integralmente à defesa do direito das mulheres à educação. Se nós não conhecemos a biografia de luta de Nísia Floresta, tampouco conhecemos, como deveríamos, a sua obra escrita, como, por exemplo, o extraordinário Direito das Mulheres e Injustiça dos Homens, de 1931. Vamos aproveitar esse Dia Internacional da Igualdade Feminina para lembrar também Maria Firmina dos Reis, nascida em São Luís do Maranhão em 1822, autora de Úrsula, o primeiro romance abolicionista e o primeiro romance escrito por uma mulher negra brasileira. Maria Firmina dos Reis também foi a primeira professora concursada do Maranhão em 1847. Se hoje começamos finalmente a conhecer a escritora Maria Firmina dos Reis, ainda pouco sabemos da sua história de engajamento pela educação e também com projetos pedagógicos inovadores, como, por exemplo, a fundação de uma escola mista e gratuita no século XIX, mista para promover a igualdade de gênero, gratuita para promover a igualdade de raça e classe. Vamos cultivar ainda a memória de Antonieta de Barros, catarinense, nascida em 1901, filha de ex-escravizada, a primeira deputada estadual e negra do Brasil, eleita em 1934. Antonieta de Barros também foi professora primária e dedicou a vida a combater a desigualdade de acesso à educação que excluía mulheres e negros da educação básica e também do ensino superior. A despeito das nossas conquistas, as mulheres que se dedicaram à educação e à produção de conhecimento e ciência permanecem invisibilizadas. É nosso compromisso, em todos os campos do saber, procurar conhecer e promover o conhecimento da história e das obras das mulheres, trazê-las da margem para o centro. É o que nós, filósofas brasileiras, estamos fazendo no nosso campo, recontando a história da filosofia e revendo um cânone que priorizou a obra de poucos homens, em geral brancos e de origem europeia.
Aquela história da filosofia, na qual só figuram homens, está mal contada, pois sempre, sempre houve mulheres fazendo filosofia. Para conhecê-las, você pode ir até o blog Mulheres na Filosofia, sediado na rede de blogs científicos da Unicamp, e lá você vai conhecer, por exemplo, Cleobulina de Lindos, Christine de Pizan. Saberá que Descartes tinha uma interlocutora mulher, Elizabeth da Boêmia. Poderá seguir os passos de filósofas como Anne Conway, Emily du Châtelet, Simone de Beauvoir e também da brasileira Lélia Gonzalez. A conquista da igualdade implica o engajamento de todos nós no projeto de conhecer as mulheres em todos os campos do saber, difundir as suas obras e cultivar as suas memórias.